galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de PES 2017. Continuando a nossa série aqui, formação para o time tal, galera. E hoje o time aqui escolhido é o time do todo-poderoso Manchester United, galera. Manchester United, que tem nada mais, nada menos que o grande Ibrahimovic, galera. Essas dicas, galera, é você que gosta de jogar um campeonatinho online aqui fora do MyClub, né? Você que gosta de jogar um divisões aqui fora do MyClub também, né? Então é isso aí, galera, nós vamos jogar com... É esse esquema aí mesmo, mano. Não é esse esquema. Foi mal, desculpa, perdão. É esse esquema de dois volantes, né? Mas não é assim. Isso, é esse esquema aqui, galera. Vamos aí, trocar aqui algumas peças aqui. O Baile pelo Rojo. O lateral direito aqui não vai ser o Valencia. Vai ser o Darmian. O Valencia pode colocar ele aí, que vale muito a pena colocar ele no segundo tempo aí. O lateral esquerdo, galera, o lateral esquerdo que temos de melhor aqui é o Chan, galera. É o Chan, vamos colocar aqui o Chan. Então a nossa zaga fica aí de Chan, Smiling, Rojo e Darmian, galera. Volante, né, vamos colocar aqui o Carrick, muito forte o volantezão aí, junto com o Pogba. Aqui meio campo, né, vamos colocar aqui Juan Mata. E aqui de PTE, vamos colocar aqui o mito dos mitos, mano. Como vocês quiserem chamar aí. Grande Ibra lá no ataque. Aqui vai sair aqui o amigo aqui pra dar vaga aqui pro nosso amigo aqui, o Shrek, mano. É o Rooney. É o Rooney, velho. Rooney. Tá aqui, ó, de SA, overall 85. Galera, vocês já viram que a maioria dos meus esquemas aí eu gosto de jogar muito de SA, né? Mas aí dá beleza sempre esses SA. E o Rooney que tem uma habilidade ofensiva aí muito grande, galera. Dá pra jogar aí de falso 9 aí, tranquilo aí. A chegada dele aí é muito forte, galera. O Manchester, ele só não tá bom muito assim de lateral e de zaga, né, galera? Então vamos colocar aqui, dar umas puxadinhas aqui. Beleza, tá aí. Carrick aqui mais, puxar aqui mais. O Pogba, vamos deixar ele um pouquinho mais livre aí, mas como volante. Então, pro segundo tempo, galera. Pro segundo tempo, temos aí, ó, o próprio Mkhitaryan. Você pode tirar ali o Rooney e colocar ele de PTD. Temos o Ashley Young, que ele é um bola prata, mas joga pra caramba, galera. Tem aí o atacante ali, ó, o Martial, se o Ibra também não tiver dando conta aí. Zagueiro, vamos colocar aqui um zagueirinho aqui pra nós, né, mano? Vamos colocar aqui no lugar aqui. Tem um Blind aqui também, ó, é overall 80. Tem ali Herrera, tem o Valencia. Então tem um banco muito bom, tem o Fellaini aqui também. Então é isso aí, galera. Cadê o... Ah, tem aqui o Schweinsteiger, mano. Tem aqui o todo poderoso aqui, ó. O mito dos mitos aqui, Schweinsteiger, galera. Então é isso aí, galera. Esse é o esquema. Vamos aqui para as instruções avançadas agora. Instruções ofensiva. Contra-ataque. Nós vamos girar aqui no contra-ataque. Provocador, bola, passe longo. O área de ataque aqui, nós vamos colocar aqui centro. Não, centro não. Ampla, né? Que o time ataca principalmente pelas laterais, mais ligações e tabelas feitas pelas laterais na subida para o ataque, beleza? Manter a formação, vamos deixar aí manter a formação, alcance de apoio, eu gosto de deixar sempre no 4. Vamos aí para habilidades defensivas, galera. Pressão na frente, eu gosto de jogar sempre, galera. Sempre eu colo. Eu acho que todos os esquemas aí que eu usei eu coloquei na retranca, né? Área de contenção ampla ou meio campo? Vamos colocar aqui ampla, galera. Ampla. Pressão agressiva, linha defensiva eu gosto de deixar sempre na 3. E aqui a densidade faltando 2 para 8. Isso aí vocês já acho que já decoraram em todos os esquemas aí, né? Formação não é a fluida, beleza? Então é isso aí. Vamos lá para as avançadas. Esqueci das avançadas. Avançadas, galera, é o que eu falei do Rooney lá como SA, né? Vamos colocar aí como falso 9. Você já sabe, né? Que o falso 9 funciona assim, o Ibra ele dá uma recuada e ele recuando, o CA ou o meio atacante ou o PTE que eu tenho aqui, eles ocupam o espaço deixado pelo Ibra e pode atacar, entendeu? Vamos aí, falso 9, a primeira tática avançada. A segunda aqui, alvos cruzamento, né galera, que nós não temos aí nada mais nada menos que o Ibrahimovic na área, né? Defesa, recuar a defesa e a outra... invadir a área, beleza? Lembrando que invadir a área, quando o time adversário cruzar, vai todo mundo invadir a área para tentar cortar, só que a sobra vai ser praticamente 90% deles, beleza? Então você tem que tirar e volta rapidamente aí para dar o tranco lá, pra deixar o cara bater, mano. Mas se bater também, mano, tem o De Gea ali no gol, mano. De Gea, mano, De Gea.
Vamos aí, botar aqui os batedores aqui. Capitão, mano, vamos colocar aqui. É, botar o Ibra aqui, mano. Essa merda aqui chegou agora, mas vamos colocar ele aí. Falta. Vamos botar aqui. Vamos botar aqui o Shrek, né? Curta, vamos botar aqui o Shrek. É o Rooney, galera. Tô tirando onda aí, Shrek, que é o que os caras chamam. Segundo cobrador, vamos deixar o Juan Mata aí junto com ele. Cobrador de lado esquerdo, não vamos colocar os volantes, galera, porque é bem perigoso a volta deles, um contra-ataque aí, deixa eles livres. Vamos colocar aí o Juan Mata, galera. Pela esquerda, vamos colocar aí também ele, vamos colocar ele pra trabalhar aí. Cobrador de pênalti oficial, Ibrahimovic. Jogadores que atacam. É, esses jogadores que atacam aqui tá mais ou menos, mano. Vamos colocar aqui o Pogba, mano. Vamos colocar o Pogba, beleza? Então é isso aí, só salvar e sair pro abraço, galera. Vamos colocar aqui no esquema aqui que nós já fizemos aí do Borussia, do Real Madrid, do Barcelona, que vocês já acompanharam aí no canal. Se quem não acompanhou, o link vai estar aqui na descrição, galera, abaixo. Vamos aí gravar em cima aqui do Real Madrid, galera. Então é isso aí, salvo. Tá aí o nosso esquema bonitinho e vamos lá pra partida, galera. Sou o Milton Leite, ao meu lado aqui está um cara que se destaca em tudo que faz. E olha, a lista é grande do que ele faz, hein? É claro que estamos falando de Mauro Betting. E mais claro ainda, é o prazer de estar com você, Milton Leite. Você bota... Ronaldo fez o passe por entre os zagueiros. Vai! Espetacular, Benzema! Benzema foi oportunista e aproveitou a bola largada... Rasteirinho, beleza. Pode pisar no gol. Tocou, gol. E acontece. É mais fácil, mais direto, mais simples e melhor pro time. Sensacional o passe, tem coisa boa por aí. É fácil jogar futebol quando tem essa habilidade para driblar o marcador. Correu para receber a bola enviada, mas não deu tempo para finalizar. Ótima oportunidade, dá pra bater. Gol! Inacreditável! Um gol contra! Lá vem a bola pra dentro da área. Espetacular, Ibrahimovic! Está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Danilo. Ele vem livre, livre pela esquerda. Bale. Rodrigues. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Não trouxe os comentários aí no vídeo aí, mas foi um jogão aí. Então tá aí, trouxe os melhores momentos, os destaques aí. Foi um jogão, o Manchester se comportou muito bem, igual os esquemas a gente colocou aí. Então espero que vocês tenham gostado, galera, deixa o like aí se vocês gostaram aí. Lembrando que os outros esquemas que eu já fiz, o link tá aí na descrição, beleza? Então vou ficando por aqui. Um forte abraço, galera. Falou!